Oi, meus amados, tudo bem com vocês? Estamos aí para mais um vídeo e dessa vez é um vídeo bem lucrativo. Vocês vão ganhar aí na casa de vocês aí, ó, um dinheirinho extra ou até mesmo fazer aí dessa receita a sua profissão. Super saborosa e você vai gostar muito. Vamos aprender hoje a fazer brigadeiros gourmet lucrativos. Lucrativos porque, ó, seu bolsinho vai ficar cheio aí, ó, de um extra. É só você colocar a mão na massa e fazer esses brigadeiros deliciosos, tá bom? Hoje nós vamos fazer um brigadeiro de leite ninho recheado com Nutella. Que delícia! Vamos lá, vamos fazer a nossa receita? Então vamos lá. Nós vamos precisar aqui, ó, de 70 gramas de chocolate branco. Escolha um chocolate bom, de sua preferência, que seja nobre. Vamos aqui usar 5 colheres de sopa bem cheia do leite ninho. 1 colher de sopa cheia de manteiga. E 1 caixinha de leite condensado. Hoje eu estou usando aqui o whey também, tá bom? Vamos usar também 1 pouquinho de sal. Uma pitadinha de sal, tá? Então nós vamos colocar todos esses ingredientes aqui na nossa panela. Vamos colocar o chocolate. Já vamos acrescentar o leite em pó. Vamos colocar aqui a manteiga. Ela é um pouquinho mais cheinha, tá, gente? E vamos colocar o nosso salzinho. E por último aqui, vamos acrescentar o nosso leite condensado. Você pode usar também o leite condensado de sua preferência aí. Você dá a prioridade para um leite condensado bom. O que eu estou usando hoje também é porque eu gosto bastante dessa marca. Me dou bem com ela, mas cada um é cada um. Se você não gosta de usar essa marca, fique à vontade, use a marca que você gosta de usar, da sua preferência, tá bom? Então, gente, colocado aqui os nossos ingredientes, nós vamos levar isso aqui agora para o fogo, tá? Vamos levar lá no fogo e vamos começar a desenvolver esse doce super saboroso. Vamos lá? Então, gente, aqui nós já estamos no fogo baixo. Vamos misturar aqui, ó, os nossos ingredientes. Vamos dar ponto nesse doce até ele desgrudar da panela. Ó. Então aqui eu vou mexendo até desgrudar da panela. Como vai demorar um pouco, eu vou dar aqui a pausa no vídeo. E daqui a pouco, quando estiver quase dando ponto, eu volto para mostrar a vocês, tá bom? Até daqui a pouco. Gente, o segredo aqui, ó, é você mexer o seu doce, qualquer doce, não precisa ser o seu brigadeiro não, fazendo um 8, ó. Você vai fazendo um 8 que você mexe toda a panela. Se você ficar só mexendo assim, queima ali. Se você tá lá, queima o meio. E você fazendo 8, você está mexendo completamente toda a panela. Anda com a colher de pau, mexendo e fazendo 8. Tira das laterais, ó, e vai trabalhando. Dê preferência sempre para uma panela mais grossa, porque a fina queima. A grossa, se você parar de mexer, a tendência também é queimar. Queima e dá aquelas raspas no fundo. Então, o correto é você mexer sempre, desde a hora que você põe no fogo até terminar o doce, tá? Já está quase dando ponto, ó. Ó, ainda tá grudando, você tem que virar dos dois lados para você ver que já está dando ponto, tá? Mais um pouco. O correto é você deixar esse doce de um dia para o outro, ou deixar ele completamente, fazer de manhã, e deixar ele completamente frio para você enrolar. Ó, olha que bonito, ó. Todo doce é muito legal você fazer de um dia para o outro.
Eu tiro lá dos cantos. Ó, tá descendo de um lado. Ó, já tá quase do outro. Aqui. Ó, olha lá, ó. Como já soltou. Está no ponto. Então eu vou virar ele lá para um prato. Já untado com um pouco de manteiga. E vamos deixá-lo esfriar. Daqui a pouco eu volto para mostrar a vocês. Gente, olha só como ficou. Aqui está a nossa massa. Já passei ela para um prato que já está untado com manteiga. E agora eu vou deixar essa massa esfriar. Correto é você fazer pela manhã e enrolar à noite. Ou de um dia para o outro. Fica muito melhor para você trabalhar e enrolar essa massa. Daqui a pouco eu volto então para mostrar a vocês aqui o nosso brigadeiro que nós vamos começar a modelar, tá bom? Recheando com o nosso, a nossa Nutella, tá bom? Um beijo e até daqui a pouco. Olha só que legal, ó, maravilhosa. Aqui, olha, eu tenho a Nutella, eu fiz umas bolinhas e coloquei no congelador, porque fica mais fácil. Hoje aqui tá muito quente, então eu coloquei ela lá para ela endurecer um pouquinho mais. E aí fica mais fácil para você pegar. E mesmo assim, ó, tá calor, porque ela não congela totalmente. Então eu vou abrir aqui, ó, vou colocar ela aqui no centro, tá? Rechear aqui a bolinha, a massinha, e vou fazer uma bolinha com bastante delicadeza para ela não vir a furar. Ó, bem devagar, passo a bolinha e vou jogar essa bolinha aqui, ó, aonde eu tenho... São pérolazinhas, tá vendo, ó? De açúcar, no confeito. Então, eu vou jogar ela aqui. Você pode passar no confeito que você achar melhor pra você. Eu prefiro passar nessas aqui, porque como é branco, então pra ficar um brigadeiro também. Olha que bonitinho. Mais branquinho. Então, ó, vou fazer mais uma. Você pode fazer o tamanho que você queira. Ó, vou abrir. Deixa a massa mais grossinha, tá? Que é pra não furar aqui na hora que você colocar o seu recheio, né? A Nutella, não vir a furar. Ó, vou fechar com cuidado. Sempre passando uma manteiguinha na mão. E enrola ela com cuidado pra não furar. Fazer mais uma, deixar ela mais grossinha. Vamos colocar o recheiozinho aqui dentro e vamos fazer a bolinha com cuidado para não furar. E vamos já jogar aqui essas pérolazinhas. Gente, eu vou fazer mais, tá? E vou terminar a massa. Daqui a pouco eu volto para mostrar a vocês o resultado final, tá bom? Até daqui a pouco. Aí, pessoal, olha o resultado dos nossos brigadeiros gourmet lucrativo. Esse daqui é um ninho com Nutella. Então vocês façam aí que vocês vão ganhar uma renda extra aí. E é uma delícia, gente, muito saboroso. Olha só, que delícia. Eu vou experimentar um aqui para vocês verem como está saboroso. Olha! Olha só a nossa Nutella. Gente, uma delícia. Façam que vocês vão gostar demais. O cliente de vocês também vão gostar demais. Vocês vão ter muito sucesso. Delicioso! Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Gratidão. E façam. Pra você ter aí, ó, um lucro extra, tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus e gratidão. Bye.